Na rua Álvares de Azevedo, no bairro Paraíso, em Araçatuba, a reclamação dos moradores é sobre um trecho sem asfalto de cerca de 50 metros. Segundo eles, o quarteirão que começa no número 369 já teve pavimentação, mas devido à falta de boca de lobo para o escoamento da água, o asfalto foi todo retirado com as chuvas. Outro problema apontado por eles é o volume de água quando chove. Pela falta de boca de lobos, a rua chega a ficar meio metro tomado pelas águas. Outra reclamação é sobre o vazamento de esgoto. Em dias de chuva, a boca de lobo abre e os detritos são jogados todos na rua. Marina Belei, para o jornal Folha da Região.